luta diária para dar dignidade aos desamparados. A entidade Cotolengo atende portadores de necessidades especiais, independente da idade. A instituição iniciou chamando-se Orionópolis. Hoje se chama Cotolengo em homenagem ao santo italiano São José Benedito Cotolengo. E assim como nessa entidade, o santo fundou uma casa para abrigar pessoas com deficiência mental. Nós atendemos cerca de 80 crianças, né? 30 vêm e passam o dia todo aqui, o restante vem só para atendimento ambulatorial. E nesse dia a dia eles recebem atendimentos nas áreas de fisioterapia, terapia ocupacional, nutrição, serviço social, psicologia, fonoaudiologia, tem acompanhamento dos cuidadores, que são do serviço de enfermagem. Eles passam o dia recebendo esses atendimentos e também recebem 3 refeições e cuidados de higiene. A entidade acolhe vidas que enfrentam uma difícil rotina. Todos os pacientes daqui têm paralisia cerebral grave, então são pacientes totalmente dependentes, provenientes de família de baixa renda. Então são crianças que aqui não teriam atendimento em outra instituição, porque a gente tem pacientes que se alimentam por sonda, então assim, demanda um custo muito, muito grande, porque a alimentação é especial. A gente tenta manter tudo que a criança não tem em casa, fornecer aqui na instituição. Cotolengo sobrevive de doações e com o trabalho de voluntários. A escola Alexander Fleming presta um bonito trabalho com a participação dos seus alunos. As crianças no colégio, eles têm uma realidade totalmente diferente dessa realidade que nós encontramos nas instituições escolhidas. O Orionópolis, nós estamos trabalhando aí há 3 anos. Para as nossas crianças, né, para os alunos do Colégio Alexander Fleming, é importante por quê? Porque eles crescem pessoalmente, né, o crescimento pessoal que eles têm. Né? Então, por isso que a gente faz esse trabalho durante o ano todo. Os voluntários surpreendem com a sua maturidade. O projeto de solidariedade, ele não é obrigatório na escola. Ele é uma opção mesmo do aluno de participar. E assim, ele abre várias portas para conhecimento da nossa mente e essas coisas. E é muito importante porque é como se fosse uma colaboração consigo mesmo. Que além de você ajudar o próximo, você ajuda você com novas experiências, você se sente melhor consigo mesmo. A escola Alexander Fleming, com uma importante participação dos alunos, organizou um bingo beneficente com o intuito de arrecadar dinheiro para a entidade. Esse bingo, tudo foi feito pelos alunos, juntamente com o professor Maurílio, que é o professor de cultura deles, é o professor que encabeça o projeto. Então, toda a realização do bingo foi feita por eles, desde a aquisição de prêmios, a venda de convites, o trabalho no dia do bingo mesmo, os pais que participam na cozinha, fritando pastel, fazendo espetinho, as crianças que servem a mesa, vêm arrumar à tarde. À noite serve, então é participação deles. Tudo, todo bingo, todas as etapas são feitas pelos alunos. Foi entregue por eles um cheque simbólico, que na verdade irá amenizar por algum tempo as necessidades do Cotolengo. Nós vamos acabar utilizando esse dinheiro para manutenção dos gastos, no caso para comprar os produtos hospitalares que a gente consome, alimentação, produtos de limpeza. Então, na verdade, vai ajudar a manter os gastos da instituição. A entidade tem muitos gastos para manter um local funcionando. Portanto, toda ajuda é de bom grado. O pouco que você der pode ser muito para quem realmente necessita.